aqui, pessoal. Esse catedral aqui, turismo, vai fazer a linha de São Paulo a Apodi, no Rio Grande do Norte, que pode ser considerada uma das maiores linhas do Brasil. Mas aqui eu acho que não chega nem a 4.000 km. Mas vai ser uma linha bem longa, que vai passando aí via Goiânia e Brasília, Correntina, Javi, Ibotirama, Seabra. Não passa em Luiz Eduardo Magalhães ou Barreiras. Classificação executivo. Seabra, né? Seabra, Jacobina, Morro do Chapéu, Capim Grosso, Senhor do Bonfim, Petrolina, Juazeiro, Bahia, Petrolina, Pernambuco. Dá mais ou menos 2 dias e algumas horas. Uma linha extensa. Saída daqui às 15 horas. Hoje é dia 1 do 11, segunda-feira. Vai rodar, hein? E o mais legal é que não tem isso filme. Seria bom, hein? Fazer uma viagem dessa. Bom aí, sem isso filme, bom pra gravar. Então é isso, pessoal. Terminal rodoviário do Tietê. Vamos ali conhecer.